Pessoal, olha, celebra-se hoje 110 anos da criação. A data de 2 de outubro foi oficializada em 1914, a nossa capital, que é um mosaico de culturas, resultante inclusive da mistura de influências indígenas, bolivianas, inglesas e africanas. Isso se deu muito também pela construção da estrada de ferro Madeira-Mamoré. Vamos agora conhecer um pouco mais dessa história que completa os seus 110 anos. E na sua avaliação, eu já deixo aqui uma observação. Acompanhe a reportagem que a gente vai trazer aqui no nosso telão para saber se nós temos ou não motivos para comemorar o período de evolução da nossa cidade. Porto Velho, nossa queridíssima capital do estado. 110 anos e a Rondavisão TV compartilha com você um pouco dessa história. Outubro, oficialmente, como cidade, Porto Velho completa 110 anos. Uma cidade jovem, mas que desde o seu surgimento é a cidade que não para de crescer. A cidade que desde o princípio revolucionou a Amazônia com a maior construção da época, a Estrada de Ferro Madeira-Mamoré. Costumo dizer que a Estrada de Ferro Madeira-Mamoré é o nosso mito de origem. Então, Porto Velho, toda a criação de Porto Velho, ela surge a partir da construção desse empreendimento que é a Estrada de Ferro Madeira-Mamoré. E essa importância em toda a Amazônia foi construída no processo de desenvolvimento, como se entende, né, para a Amazônia, e a ligação que seria Porto Velho, que seria o empreendimento e que depois criou-se Porto Velho, com a Bolívia, que é um outro país. Então, Brasil e Bolívia nesse processo de construção, e Porto Velho surge a partir daí. Um dos desafios encontrados era a localidade e as doenças da época, que não eram conhecidas, mas que tudo foi superado. Então, aquele período, inclusive insumos básicos, todo esse processo, era uma grande dificuldade, inclusive o desconhecimento da própria região, que era desconhecida do próprio país, a própria região amazônica, que onde é Porto Velho, que era dividido com Mato Grosso e que hoje é Porto Velho. A evolução da cidade veio com o tempo, passando por grandes momentos, como o ciclo da borracha, a reforma agrária que trouxe os sulistas à Rondônia. E por que não dizer sobre as usinas hidrelétricas, que foi um novo período de grande desenvolvimento da cidade, que chega aos seus 110 anos. É uma cidade maravilhosa, eu gosto da minha cidade, entendeu? Bem boa, só tem só umas mudançazinhas, mas com o tempo se conserta, né? Porto Velho tem belezas típicas da Amazônia e cenários inigualáveis, o que deixa quem mora aqui cada vez mais apaixonado por esta terra. Afinal, este pôr do sol não existe em lugar nenhum. Eu gosto do pôr do sol, da nossa cultura, das comidas, do açaí com farinha. Acho que só. Faria Porto Velho por outro local? Não. É verdade, Keila. Porto Velho é uma terra de oportunidades que todos podem crescer acompanhando um dos locais mais promissores do norte do país. A nossa querida Porto Velho tem questões naturais que nos colocam muito adiante, muito à frente de algumas outras regiões do país, né? Nós temos geograficamente um posicionamento que nos dá condições de sermos talvez, se não a melhor, uma das melhores regiões que são agraciadas com as belezas naturais que, com a ajuda do homem, de forma conscientemente, de forma, né, prudente, pode aprimorar para que tenhamos usufruto dessas belezas naturais da melhor maneira possível. Temos que pensar que é necessário que tenha avanços, que tenha investimentos. Mas colocarmos para analisar, até mesmo como algumas reportagens da reportagem relatou, nós temos sim pontos a serem elogiados e cobrarmos cada vez mais dos nossos representantes. Nós estamos em período eleitoral, dia 6 de outubro agora é dia de votação. Você vai decidir aquele que vai continuar governando Porto Velho pelos próximos 4 anos. Seja uma reeleição propriamente dita, seja uma inovação. O importante é que cada cidadão tenha o discernimento de saber que ele é protagonista nesse processo. Como assim protagonista? É você que decide aquela pessoa que vai capitanear um secretariado, que vai conversar e debater com uma Câmara de Vereadores,
Esse ano passa para 23 representantes, pouco se fala nisso também. A Câmara, que é composta por 21 até esta última legislatura, a partir de 2025, terá uma composição de 23 vereadores. E se você exerce a sua cidadania, se você acompanha o processo, você tem mais condições de cobrar esses representantes. Então, Porto Velho, nos seus 110 anos, tem sim uma devida evolução. Tem setores que nem tiveram o olhar do gestor público, esse tem, e a história que comprova. A gente não coloca na conta do gestor A, B ou C, do partido A, B ou C. Quando a gente fala sobre a questão de água tratada, né, saneamento básico, não é algo que já foi feito que foi desfeito, é algo que nunca teve. Nos 110 anos de Porto Velho, parou para avaliar, 110 anos, nunca houve um investimento à altura da necessidade. Então, esse é um dos pontos que também precisa, sem sombra de dúvidas, ter um olhar atento do próximo gestor e da sociedade, para que você cobre também, que você faça valer o seu voto através justamente do exercício da sua cidadania. É por isso que o processo é intitulado de democrático de direito. Você tem o seu direito de votar e, posteriormente, tem o direito de cobrar também. Porque o gestor público, ele não é nada mais, nada menos que um servidor do público e remunerado, diga-se de passagem. Coloca um pouquinho mais de imagens aí da nossa capital, ô Netão. Porto Velho, hoje 110 anos, você que mora no interior do estado de Rondônia, pode não estar entendendo um pouco porque é feriado hoje na capital do estado. Nós estamos em 110 anos, alguns órgãos públicos do estado teria decretado, né, a alteração do feriado para a próxima sexta-feira, mas a outra grande maioria voltou atrás. Um decreto do governo do estado de anteontem foi publicado e sim, está mantido o feriado aqui na capital. Às vezes você está tentando falar com algum órgão público do estado ou do município, você que é de outra localidade que não Porto Velho e está tendo dificuldade, é porque hoje não tem atividade. Vamos dar sequência ao nosso Band Cidade, parabenizando mais uma vez a nossa queridíssima Porto Velho e chamando a atenção do nosso querido telespectador. Olho no voto, faça valer a sua cidadania e cobre para que a gente tenha desenvolvimento.